acho que é um jogo muito, muito importante para nós, não? Para os jogadores, para o staff, para o clube, para os adeptos. É um jogo muito importante porque nos pode dar o acesso à fase de grupo da Liga dos Campeões, que é um objetivo claro que tínhamos desde a época passada e que agora nesta semana, no? Nestes dois jogos, podemos cumprir. O Panathinaikos é uma equipa que vai ser muito, muito duro, certeza, é uma equipa muito, muito aguerrida, que faz uma pressão muito, muito forte e que vai exigir o melhor de nós. Vamos ter que estar todos ao 100% para poder conseguir uma boa vitória amanhã, e é uma equipa que eliminou uma grande equipa como é o Marsella, e que certeza que vai nos pôr as coisas muito difíceis. Temos alguns jogadores que já jogaram nesta competição e que têm experiência na competição, mas os que ainda não jogamos temos muita ilusão, muita ambição de poder estar nessa fase de grupos, de poder fazer agora estes dois bons jogos e poder estar lá, porque, como eu disse, é um objetivo claro do clube, de todos, e que queremos dar uma alegria já amanhã aos nossos adeptos aqui em casa e poder ganhar o jogo, que é o mais importante. Respecto ao ataque, acho que temos um ataque muito forte, um plantel muito, muito bem conseguido, e que jogue quem jogue, acho que temos um plantel para poder ganhar amanhã o jogo.